Mas isso não começou de agora. Começou na década de 90, quando Fernando Henrique começou a esvaziar a nossa Constituição, que as duras penas nós aprovamos em 1988. E o que vem pela frente? O que vem pela frente é esvaziamento, é retirada de direitos. O que vem pela frente é o poder financeiro e é o poder da polícia nas ruas. Então é mais que o momento de vencermos a reforma da Previdência ou o fim da aposentadoria nas ruas. Porque o Estado de hoje, o Estado de hoje é um Estado necrófilo. Ele vive da morte do trabalhador. Ele não está preocupado se você tem comida em casa ou se você aos 65 anos, 60 anos se aposentou. Não é essa a preocupação de Michel Temer e dos seus aliados. A preocupação desse governo é garantir a sua riqueza fora do nosso país. E quem está dizendo hoje como vai ser a nossa previdência são os bancos norte-americanos. Nós temos hoje na mão uma mina de energia. Os Estados Unidos hoje consomem 40% de toda a energia do mundo. 40%! E eles estão de olho, sabe do quê? É na Petrobras. Por isso a Lava Jato. Por isso a desmoralização do patrimônio público estatal. Por isso o Estado mínimo, o Estado zero, ou o Estado repressor que se instala no nosso país. Então é mais que lutar para que não haja reforma da Previdência. É mais que lutar para que a gente derrube a terceirização. É mais que lutar para que o congelamento dos gastos públicos vá por água abaixo, colocando o poder na mão de um só em 10 anos para rever o que vai ser feito no nosso país. É muito mais que isso. É para dizer que nós sabemos que o nosso povo se politizou e não vai aceitar que seja feito com a Petrobras o que foi feito com a Vale do Rio Grosso. E que não vai aceitar que a Constituição de 88 seja rasgada. Então quem não veio para a rua é porque não está consciente ainda. Mas é hora de acordar. É hora daquela crítica que nós fizemos à esquerda no nosso país. A esquerda esqueceu da base. Nós esquecemos de conversar. Nós esquecemos de falar com o nosso vizinho. E não é culpa porque ele não sabe, não. É porque a educação foi esvaziada de valores. E esse capitalismo maldito, maldito, nos matou, nos coisificou, tomou de nós a nossa alma, o nosso espírito de revolução. E nós precisamos tirar agora esse espírito que nos isolou, que tirou de nós a fraternidade, a solidariedade. Tirarmos esse espírito e virmos para a rua para derrubar o golpe, sim, o golpe institucional mal comandado com o STF, com o STJ, com o MP, com instituições que deveriam estar defendendo o nosso povo das ruas. Então é hora de resgatarmos homens e mulheres em todas as instituições do nosso país para barrarmos o fim do Brasil. Lutamos lá atrás e nós vamos ter que continuar lutando muito na rua. Onde é que nós vamos preservar nossos direitos? É aqui, é na rua, e mostrarmos cada vez mais para o nosso povo. Política é importante, política tem que ser conhecida. E eu fico muito feliz. Feliz de estar como deputada, sim, deputada federal do PT, do Partido dos Trabalhadores. E nós vamos continuar lutando, porque esse é o campo, lá é o campo. E vamos lutar para que o nosso povo conheça o que se passa lá. Um abraço.